riquezas. Como o deserto isso vai passar, por isso resistir estou. E quando as minhas luzes se esgotar, quando eu quero ouvir seu forte louvando agora, te adoro. Não vou te louvar, é mais que estratégia. Eu posso não que esse deserto vai chegar ao fim, pois o Senhor está cuidando de mim.